seguro meu caminho. E falou baixinho ao meu ouvido: pra que eu não tivesse medo de nada, pra que eu caminhasse minha jornada e não parasse, não, por nada nem por ninguém. O anjo falou pra mim que todas as minhas orações são ouvidas e atendidas por Jesus, que era para não temer, mas só nele confiar, pois sua graça me acompanha sem cessar. Enxugou minhas lágrimas também, colocou sua mão de amor sobre meu ser, falou para eu não duvidar. Quando a dor e a fraqueza aparecer, o anjo do Senhor falou pra mim que ao meu lado sempre estará, que o Senhor do céu a ele deu uma ordem para não se afastar de mim. Depois dessas palavras que eu ouvi, fortalecido ficou o meu coração. Não duvidei, uma paz imensa invadiu a minha alma. A dor e a tristeza então se afastou de mim. Fui renovado pela graça desse amor que não tem fim. O anjo do Senhor falou comigo, ele é o meu abrigo verdadeiro e que não me deixará sozinho a esmo, mas sempre, sempre cuidará de mim. O anjo do Senhor falou pra mim que as portas para mim já se abriram e que era simplesmente para acreditar da minha bênção apostar, e que simplesmente era para me acreditar e das bênçãos me apostar. O anjo do Senhor falou pra mim.